Mas ainda no primeiro mandamento, eu quero dizer que se você gosta de brincar com sexo, foi numa brincadeira dessa que eu nasci. Porque papai não queria engravidar minha mãe não queria engravidar meu pai, e pasme você, contrariando as expectativas dos dois, eu cheguei. Está certo? Então, se você entenda isso, filhos não nascem por acaso, não. Quem se envolve num relacionamento sexual precisa entender que a responsabilidade. Você precisa entender que você pode até achar que é brincadeira, mas está brincando com fogo. É assim que funciona. E aí eu estou falando para pai e para mães. Em determinado momento eu vou me dirigir mais aos homens. Então, primeiro mandamento, repita comigo: filhos, não nasce por acaso. Segundo mandamento, se vai ter um, é melhor saber do que se trata. Antes de ter filho, descubra o que é um filho. E eu sei porque eu tenho dois. E eu posso dizer para você, filho é uma preocupação contínua. Se você não gosta de preocupação, se você é cuca fresca e não gosta de responsabilidade, filho é uma preocupação para... Ele pode ser rico, pode ser bem casado, pode morar onde quiser, pode acontecer. Quem tem aqui sabe o que é. Eu levei 3 ou 4 meses para me acostumar com o casamento do meu mais velho. Porque lá em casa, minha mulher é mais cuca fresca. Eu não. Eu acho que porque não tive. Esse aqui sabe, ó, vive lá comigo, tem quase 30 anos. E eu levando de madrugada, se não chegou meia-noite e pouco, é lógico que eu ligo para homem, não é para... Menino, onde você está? Para casa. Não é assim, eu estou falando com um cara de 30. E aí, filhão, tudo beleza? Entendeu? E aí, querido, tudo bom? Está tudo sob controle, está tudo em ordem, porque eu estou ligando para um homem. Mas eu aprendi uma coisa nessa vida, certo? Filho é uma preocupação contínua. Eu vejo gente hoje que não está nem aí. Eu estava no hotel, tem umas 2 semanas, aí fui entrar no elevador, o pessoal pediu para me tirar foto, tinha uma menininha, devia ter uns 4 ou 5 anos. Aí eu estava até achando que uma das recepcionistas era a mãe da menina, e que em determinado momento eu ia tirar uma foto com a garotinha. Então eu fiquei olhando muito para a garotinha. E aí a recepcionista me disse assim: estão procurando a mãe dela, a mãe entrou no elevador e deixou uma garotinha de 4 ou 5 anos para trás. Eu falei: sangue de Jesus, tem poder? Pare para pensar. Então, se você vai ter um filho, antes de ter, saiba muito bem, né, do que se trata. Segunda coisa ainda nesse tema: não importa o quanto eles cresçam, sempre vai ser criança para a gente. Meu menino tem quantos anos? 50. É isso aí. Às vezes eu vejo, vou visitar minha mãe, e aí ela pega o telefone para atender alguém. Não, meu menino está aqui, Cláudio. Falei: menino, é... Lá em casa eu tenho outra mulher que está dizendo: tu está ficando velho. Mas é bom ir na casa de mamãe que a gente fica jovem, certo? Então, se você vai ter, descubra. Para nós, filhos sempre serão meninos. E se você quer saber ainda, né, nesse segundo mandamento, é melhor você saber do que se trata, é que eles vão lutar o tempo inteiro para ter autonomia. Ô, turminha, que está a fim de ser dono do nariz deles. Então, você vai ter filhos, saiba logo, vai preocupar a vida inteira, certo? Não importa o quanto eles cresçam, sempre serão meninos. E quando nós olhamos para isso, deixa eu voltar aqui ao primeiro, porque deveria ter dado um exemplo, o exemplo de Davi, quando me parece que se deita com Batseba de qualquer jeito, está brincando para apenas satisfazer um desejo seu, e daquele relacionamento que para ele era uma brincadeira acabou gerando uma gravidez. Aqui
Nós precisamos entender a responsabilidade de termos filhos. Terceiro, deixa eu adiantar, porque são 10, não vou ficar comentando muito aqui. Terceiro mandamento, só, vamos lá, repita comigo o segundo. Se vai ter um, se vai ter um, é melhor saber do que se trata. Terceiro, sozinho será mais difícil. Se quer ter filho, querido, é um terceiro mandamento, tem que ter o casal. Para um só criar, quem aqui cria filho sozinho, levanta a mão. Aí você sabe o que eu estou falando. É difícil pra caramba, certo? Então por isso, esse negócio de produção independente, não vou nem citar nome aqui não, certo? Mas nós precisamos entender que sozinho, por isso divórcio, salvo algumas exceções, nunca é bom para criança. Pastor, por que salva algumas exceções? Porque tem algumas exceções. Quando um dos cônjuges é um abusador, seja físico ou emocional, quando a droga é trazida para casa, quando aquela criança vive maus tratos por parte de um. Mas fora isso, aprenda uma coisa: filho foi feito para ser criado por duas pessoas, e um nunca vai substituir o outro. Por muito tempo eu achei que uma mãe poderia exercer o papel do pai, por muito tempo. Até fiz uma besteira de postar isso na minha rede social, num dia dos pais. Eu fiz essa besteira. Depois eu fui dar uma olhada e descobri que mesmo que uma criança seja criada por duas mulheres, onde uma das quais pensam ser um homem, ela nunca vai conseguir substituir a figura paterna. Não existe isso. Então, nós precisamos entender que sozinho vai ser muito difícil criarmos filhos. Então, na maioria das vezes, o divórcio, ele faz um mal terrível para as nossas crianças. Quarto, foi uma pergunta que eu comecei a fazer depois do o quanto eu sou importante para meus filhos. O quanto? Eu já pude estar muito menos perto deles do que posso estar agora. Num período da minha vida, quando eles eram pequenos, eu saía para trabalhar 6 horas da manhã. E eu chegava em casa 8 horas da noite. E por muitos anos, para trazer apenas o suficiente para nós sobrevivermos. Durante muito tempo, meus filhos não viveram. Apenas sobrevivemos. Eu, eles dois e uma mulher que eu louvo a Deus por Deus ter me dado. Então eu descobri que eu não encontro outra porcentagem menor a de 100%. O quanto eu sou importante para meus filhos, 100%. Pais, por favor, entendam isso. Você é muito importante para seus filhos, sejam meninos ou sejam meninas. E aprenda uma coisa, por mais que você coloque na sua mente que você está saindo para buscar tesouros, coisas não vão te substituir. Você é mais importante para seus filhos do que bens materiais. Talvez eles nem sintam falta disso logo no início, mas você pode ter certeza que uma hora eles vão ter que se deparar com essa realidade. Eu posso dizer a você, meu tio Domiciano me criou, eu comi sempre muito bem, havia sempre muita fartura naquela casa. Eu não posso dizer a você, eu tinha roupa, talvez não fosse das melhores, mas eu tinha conforto, eu tinha. Mas eu vou falar para você, eu trocaria tudo isso para ter vivido mais perto do meu pai. Eu daria tudo isso. Eu só sou quem eu sou hoje, primeiro por causa da misericórdia de Deus. E um dia tive que ouvir isso de uma das últimas mulheres de meu pai, já falecida, a Creuza.
Um dia, numa discussão de família, ela olhou para mim e diz assim: você se acha melhor que os meus filhos, seus irmãos, mas você só foi mais longe do que eles, porque não foi seu pai que te criou, foi seu filho, seu tio. E ali eu tive que baixar a cabeça e agradecer a Deus pela oportunidade que Ele me deu de ter um homem de verdade do meu lado. Não que meu pai não fosse um homem de verdade, mas um homem que me desse parâmetros, que me desse limite. Nunca encostou a mão em mim, nunca. Mas eu sabia o que era um homem, o que era um macho, o que era um provedor. Coisas simples que eu vi. Uma vez, um indivíduo invadiu o quintal. E aí todo mundo acordou. Eu era garotinho. Aquela porta da frente tinha a porta de madeira que tinha uma janelinha pequenininha, lembra disso? Ela era de vidrinho. E eu lembro meu tio pegar uma arma. E aí ele abriu aquela janelinha, botou a arma para fora e deu um tiro pro nada. Cara, eu olhei para meu tio, mano, e falei: caraca, mano. Um dia eu vou atirar nos outros assim também, caraca. Cara, aquilo foi extraordinário, foi sensacional. Eu lembro, ele tinha uma verruga aqui, ó. Ele era gordão, ele devia ter uns 150 quilos. Taninilo lembra dele ali, Hilton lembra, certo? Isso. Ele era gordão, e ele, aí sentia calor, ele ficava sem camisa, e ele me pegava no colo, eu chupava dedo. Aí eu chupava dedo aqui, eu conheço esse dedo aqui. E esses dois dedos assim, ó, eu ficava na verruga, brincando. Ô gente, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu não tenho saudade de brinquedo nenhum na minha vida. A única saudade que eu tenho é daquela verruga. Cara, era fantástico. Eu quero que você entenda. Porque nós, às vezes, o que você pensa que não vai marcar seu filho. Eu estou falando para você, eu lembro, eu tô com, vou fazer 54 anos. A única coisa que eu tenho saudade é o dedão aqui, ó. E aqui, ó, mexendo naquela verruga. Então, você é importante demais, demais. E já que eu estou falando desse tema agora, aqui, eu queria que meus dois filhos viessem aqui. E eu queria que, se teu filho está perto de você ou tua filha, eu queria que você ficasse de pé agora. Você está grávida, você tem um filho dentro de você. Então você fica de pé também. Eu queria agora que o filho, a filha, se aproxime aí do papai e da mamãe. Isso. Já estou terminando, já já. É que eu só estou no... Como eu não sou Moisés mesmo, posso parar, né? Isso. Pega aí seu filho, sua filha. Leve para perto de você. Fica assim a família, assim, ó. Ah, pastor, se nós ficar muito perto, nós briga. É na frente dos outros, não. Só briga quando está sozinho. Isso. Isso. Dá um abraço. Queria que ficasse do lado de lá. Aqui, eu fico do lado de cá aqui. Isso. Dá um abraço aqui nesse velho. Isso. Agora dá um beijo no seu filho. Sim. Agora você, filho, dá um beijo no seu pai e na sua mãe. Que é essa? Isso. Agora todo mundo de pé. Que se o seu filho não está aqui, ou você não tem, um dia você vai ter. Ou se ele está em casa, chegar em casa, você vai dar um abraço nele. E eu quero orar. Feche seus olhos aí. Pai, em nome de Jesus. Nossos filhos são heranças. Nós não somos perfeitos, ó Pai. Mas o Senhor nos entregou essas joias. Uns, ó Pai, nem biológicos são. Mas são tão filhos quanto os outros.
ou às vezes são os únicos que temos. Abençoa a nossa casa, a nossa família, que o nosso coração se converta para entendermos essa geração que é tão diferente da nossa, que o coração deles se converta para que eles entendam que não somos tão flexíveis quanto eles, mas que eles entendam que muitas vezes os amamos mais do que a nós mesmos. E mesmo quando falhamos, ó Pai, nós estamos tentando acertar. Te agradecemos, ó Deus, também como filhos, te agradecemos nossos pais, muito obrigado. Talvez eles receberam muito menos do que nós e não tiveram discernimento de que poderiam pegar outras referências. Então, num evento como esse, que nesse abraço e nesse toque agora, que haja perdão, que haja cura, que haja transformação. Muito obrigado a Deus pela oportunidade que temos de dizer aos nossos filhos, eu te amo. Aos nossos pais, eu te amo. Ouvimos muitas vezes isso na beira de um caixão, num ato fúnebre, frases de amor sendo ditas para aqueles que não estão mais lá. Por isso, Pai, eu quero te entregar este momento, pedindo a tua bênção, que toda ausência paterna, que toda revolta caia por terra, que não haja deformação nessa geração, em nome de Jesus. Toma essas meninas, que sejam meninas que cresçam no temor do Senhor. Toma esses meninos, que sejam meninos, rapazes. Eu quero te agradecer, ó Deus, pela oportunidade que o Senhor nos tem concedido. Que se não pudermos ser pais, talvez podemos ser filhos, porque alguém nos trouxe a esse mundo. Continua conosco, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Dá um abraço agora aí, coletivo. Isso. Pode sentar um minutinho. Eu ainda tenho 5 minutinhos. Deixa eu só lembrar a vocês. O 5º mandamento de um pai ou dos pais, os filhos aprendem por observação. Por isso, palavras são importantes, mas ações, exemplo, é fundamental. E aprenda uma coisa no 5º mandamento, se eles aprendem por observação, você não é o único que eles estão observando. Eles podem voltar para casa com comportamento que viram num professor, que viram na internet. O 5º mandamento para quem é pai é entender que eles aprendem por observação. O 6º, respeito e limites precisam caminhar juntos. Você precisa respeitar seus filhos, sim, mas você precisa estabelecer até onde, quando e como. Crianças que crescem sem limite se tornam Adonias da Bíblia. O texto diz que Davi nunca o havia contrariado. 7º mandamento, intimidade e confiança serão ótimos parceiros na criação. Muitos filhos não conseguem ser íntimos de seus pais. Muitos pais não conseguem ser íntimos de seus filhos, simplesmente porque não conseguem desenvolver confiança.
Você nunca vai ser íntimo de quem você não confia. E para que você confie, o mandamento anterior, respeito, eu tenho que respeitar os limites dos meus filhos. Eu tenho que dar a eles a intimidade de poder falar comigo. Até hoje, nós estamos no século 21. E se você pegar uma mãe e pedir a ela para conversar com sua filha, por exemplo, sobre sexualidade, ainda é um grande tabu. Porém, eu te digo, se não aprende com você, aprende lá fora. Oitavo mandamento: se você deseja chamar a atenção de seus filhos, seja interessante. Talvez eles não te ouvem, porque a maneira que você fala, o jeito que você fala, não interessa. Os tempos mudaram e nós precisamos nos tornar interessantes para sermos ouvidos, porque tem muita gente falando e tem muita gente que fala muito melhor do que você, e talvez fala até besteira, porcaria, droga. Nós estamos num momento onde a cabeça está meio vazia, e quando a cabeça está vazia, o nada se torna um conteúdo extraordinário. Muitas vezes nós paramos para assistir nada, nada. Então aprenda isso. Você quer ser interessante para seu filho? Ou você quer chamar a atenção dele? Seja interessante. Se você tem filhos, aprenda também o nono mandamento. Eles só querem o que querem e não o que precisam. Na cabeça deles, eles colocaram algo e aquilo. Eles não medem muitas vezes a consequência que um dia você e eu também não medimos. E por último, esse é o décimo: não tem desculpas. Você cria filhos para vencer. Não tem outra oportunidade, não tem outra possibilidade. É para vencer. Hoje eu falei tudo isso pensando em mim, lembrando quando eu ouvi que eu era o acaso. Mamãe não gosta que eu fale isso, espero que ninguém mostre. Mas uma tia me disse que tentaram me abortar. Pelo menos, não tentaram de fato, mas ventilou-se a ideia de que não era bom para aquela época uma menina de 14 anos ter um filho solteira. Eu olhei. Minha mãe não gosta muito disso. Mas eu olhei para a minha vida durante todo esse tempo, principalmente que eu sou pastor, e nunca vi como eu vi hoje. Eu posso dizer para vocês que eu sou honrado por ser marido. Aliás, eu falo isso sempre na igreja. Eu não quero saber que tipo de ministério você tem. Eu não quero saber o quanto de dinheiro você tem, nem sua posição. Para mim, o mais importante é como você cuida da sua família. Para mim, como você trata a sua mulher e seus filhos. É o que vale. Eu quero agradecer o Osias pela oportunidade, porque poderia ter colocado outra pessoa para falar. Eu acho que hoje eu vim aqui mais no nível de desabafo do que propriamente de uma pregação. Mas eu posso dizer para você que não teve. Deus não vai substituir seu pai, não espere isso dele, essa não é a função dele. Mas ele vai curar você e dar você a oportunidade de ser um pai que seu pai não foi para você. É isso que eu espero.
Eu vi meu filho tratando e cuidando do primeiro filho dele. E eu vou falar para você. Felipe sabe disso. Meu filho Caio nasceu para ser pai. Está até com o filho no colo. Nasceu para ser pai. E quando eu vi meu filho cuidando de Miguel, e agora da Laura, que já já vai chegar, falei, cara, deu certo. Deu certo. Por quê? Porque meu pai não cuidou nada. Eu cuidei um pouquinho. E ele cuida bastante. Então que Deus guarde a sua casa, o seu casamento. Deixa seu filho viver sem pai, sem mãe, não. Garra na mão dessa mulher sua, é ruim, mas é sua. Esse marido não é o que você queria, mas é o que deu para arrumar. Certo? Bota o joelho no chão e fala, Senhor, me dá força para criar meus filhos ao lado desse homem, ao lado dessa mulher, porque vai ser muito melhor.